senhora, venha bem aqui à frente, por favor. Aí vocês vão ver lá no fundo uma pintura onde tem São Francisco. Então, São Francisco ali se desfazendo das vestes, é este é o significado. Nós vamos ver à direita Santa Clara sendo abençoada por São Francisco de Assis. Atrás de Santa Clara, sua irmã Beatriz. Quando ele fica também nervoso, estava me perguntando para vocês, domingo também. E a gente vai lá na casa do pai. Mas com o linha ali, enxergando o que está tirando. Aí você vai apertar ele e você é fora. Brincalhão, brinquedo, vai.